dupla de número 23, Lívio Costa, SMT, Governador Valadares, versus Paulo Roberto, Arrogante Tim, Rio de Janeiro. Lívio Costa, SMT, Governador Valadares, versus Paulo Roberto, Arrogante Tim, Rio de Janeiro. 24ª luta, Jonathan Cardoso, Gato Pai, versus Denison de Jesus, Eduardo Silva, Piranha. Área de aquecimento. 29ª luta, Alexandre Yuri. Luta de número 24,
Jonathan Cardoso, Pai, versus Emerson Jesus e Eduardo Silva. Jonathan Cardoso versus Emerson Jesus. Haja aquecimento.